Para o vice-presidente Mourão, a medida vai ao encontro e aos anseios, em grande parte, do eleitorado de Bolsonaro, e que o decreto que flexibiliza a posse de armas, assinado pelo presidente Jair Bolsonaro na semana passada, não é uma medida de combate à violência. Para alguns rolimorenses, a posse de armas vai aumentar ainda mais. Vai ter muita morte. Não é uma boa ideia liberar a posse de arma? A minha opinião, não é boa ideia não. Esta questão de flexibilização de posse de armas, eu não vejo como uma medida de combate à violência. Eu vejo apenas, única e exclusivamente, como o cumprimento de promessa de campanha e que vai ao encontro aos anseios, em grande parte, do eleitorado dele, afirmou Mourão. E, de acordo com Israel, a posse de armas serve apenas para aumentar a criminalidade. Ela vai ajudar um pouco, né? Não é sempre que a polícia está perto de você para te ajudar, entendeu? O pó de arma ele vai facilitar um lado, mas, tipo assim, vai acarretar mais um pouco de violência aí também, porque a pessoa vê, muitas vezes, que sim, o cidadão também tem direito de se defender, né? E a sua família também. Onde vai acontecer isso? Muitas vezes o pó de arma ele pode trazer umas consequências depois também, mas é assim, vai ajudar de um lado, mas vai prejudicar de outro. De acordo com o Mourão, para diminuir a violência, o ministro da Justiça, Sérgio Moro, tem medidas para a segurança pública a serem anunciadas. Mourão disse ainda que não vê, neste momento, possibilidade concreta e real de que o Congresso Nacional venha aprovar a flexibilização do porte de armas. Eu sou meio radical quanto a isso. Eu acho que não vai diminuir a violência, não. A tendência, na minha opinião, é aumentar e dificultar mais o trabalho das autoridades ainda. Eu vou dar um exemplo aqui para você. Por exemplo, eu tenho a posse, porque não está liberando porte de arma para ninguém. É a posse de arma para me ter a arma em casa. Mas suponhamos, eu me envolvo numa intriga na rua, numa discussão na rua, eu vou lá na minha casa buscar essa arma para resolver a situação, entendeu? Porque eu tenho a posse da arma, independente se eu vou ser pego ou não, mas eu vou lá para buscar ela. Então, na minha opinião, no meu ponto de vista, vai aumentar mais a violência, vai dificultar o trabalho das autoridades.